E aí, como é que vocês estão? Galera, vídeo rápido. Hoje consegui ganhar os desafios Legends aí antes de viajar, né? Antes de parar de jogar um pouco. Antes de ter acesso aqui ao Play. Aí hoje vamos fazer nossos pack openings 100% Legends. Vamos fazer os dois packs, já tirar dois Legends aí, carta dourada. Vamos torcer aí pra gente conseguir o Maradona, né, mano? Ou então conseguir pelo menos algum Legend que a gente não tenha. Vocês podem ver, esse aqui foi o time que eu utilizei. Deixa eu trocar pro time de força maior aqui, só pro pessoal que tá chegando agora ver também. Eu já fiz um vídeo jogando com um time de 5.056 de força. E eu tenho uma cartinha de zagueiro para substituir o Delete aqui, por exemplo. Eu tenho uma cartinha de zagueiro que chega até o verão 98. Mas aí eu tenho que upar, né? Tenho que evoluir o jogador ainda. Galera, quem puder já deixar aquele like, se inscrever no canal, me ajudar a compartilhar esse vídeo, agradeço demais. Estamos tentando aí bater a meta de 30 mil inscritos antes do PES 2022 ser lançado, né? Eu sei que não vai ser chamado de PES 2022. Mas, tipo assim, quem acompanha aí já sabe, né, que o nome vai ser eFootball. Mas a gente fala PES 2022, que a gente tá acostumado a falar o PES, mas vai ser eFootball. Galera, deixa nos comentários aí quem que vocês tiraram no pack opening 100% Legend. Vamos ver aqui quem que a gente consegue. Tá a caixa aqui dos Iconic Moments. Eu não sei que dia que esse vídeo vai no ar. Vai pro ar, mas eu tô gravando aqui na quinta-feira, antes de sair de casa. Vou tentar gravar uma gameplay para soltar pra vocês depois, só não sei se vai dar tempo. Deixa eu ver aqui se é na caixa do colecionador. É, na caixa do colecionador a gente tem aqui pro GPs, em empresa especial, a gente tem aqui os dois Legends Worldwide Clubs. Vamos abrir aqui os nossos Garantia Ouro, vamos abrir os nossos Prêmio Agente, aí a gente abre os Legends também. Quem sabe a gente dá sorte ainda, o Clayton, meu brother, Clayton Costa, conseguiu tirar o Kanté. Esses dias eu acho que eu tirei um Titi no Prêmio Agente, não foi nesse Garantia Ouro aqui não, mas foi lá no Prêmio Agente, né? Que é mais difícil ainda, que geralmente o Prêmio Agente vem muito jogador bola prata. O Garantia Ouro pelo menos não tem prata. Aí lá no prêmio a gente conseguiu tirar um Black Boy esses dias. Tá aí o zagueirão Blind, zagueirão Blind, zagueirão aí holandês, 30 anos, 1,80 m, provocador, jogador do Ajax. Deixem nos comentários, galera, qual jogador interessante que vocês já conseguiram tirar em empresário free? Tipo, empresário Garantia Ouro, Garantia Prata, Garantia Bola Preta, prêmio agente. Qual jogador vocês já conseguiram? Acho que o melhor que eu tirei foi o Kanté também, o Bola Preta. Um Titi eu não considero tão bom assim, porque tem vários zagueiros esse ano. Acho que eu já tirei o Havertz também. O Havertz, ele virou bola preta depois de um tempo, né? Ah, mano, que é isso? Garantia ouro, ver o Blind de novo. Zagueirão Blind, zagueirão Blind. Se a gente tirar mais um, dá pra trocar por qualquer jogador bola ouro. A Konami tá de brincadeira também, viu? Dois. Qual a possibilidade, né, mano? Tem tantos jogadores bola ouro aí. Qual a possibilidade de a gente tirar o mesmo duas vezes seguida? Só falta ver o terceiro, só porque eu zoei. Jogador aí da Liga Italiana. Galera, quem puder deixar o like, mano, fortalece demais e o YouTube entende que o vídeo é positivo e espalha para mais pessoas, aumentando o alcance do canal. O like de vocês é muito importante, se eu já tiver ajudado vocês aí de alguma forma. Eu gostaria, né, que vocês me ajudassem também. O like é uma forma de ajudar. Quem quiser virar membro aí do canal também, tem um botão aí embaixo, aderir ou virar membro, seja membro. Que você vai poder participar do nosso grupo do WhatsApp exclusivo e vai ajudar o canal também bastante no longo prazo. Tá aí o Manzuka, o Mandzukic, 34 anos, 1,90 m, tá no Milan agora. Eu gosto da gameplay, mano, gosto da gameplay do Mandzukic, matador demais, perigosíssimo, mas tem tempo que eu não utilizei ele. Jogador de muita força, contato físico 85, é bom para utilizar em times 3, 4 estrelas, mais 3 estrelas assim que ele consegue ter mais poder sobre os zagueiros, né? A partir de time 4 estrelas já era um. Já fica mais difícil o Manzuka levar vantagem dependendo do zagueiro que ele vai enfrentar. Ainda mais que time 4 estrelas esse ano, dá pra colocar alguns destaques, né? O time 4 estrelas aguenta uma forcinha razoável. Tá aí o Soler, camisa 8. Carlos Soler, 23 anos, 1,83 m, jogador do Valência. Tiramos alguns jogadores razoáveis aqui no Garantia Ouro. Pena que nesse PES a parada é destaque e icônico, né, mano? Destaque icônico, destaque icônico. A gente deixa um pouquinho de lado os pratas, os ouros, até os bola preta normal, a gente acabou deixando um pouco de lado, devido a essa saturação, né, de tanto jogador bugado, entre aspas. Konami sabe onde é que tá a mina de ouro, né, sabe que vende moedas, então vai continuar fazendo isso aí por muito tempo, infelizmente. Tá aí o goleirão Leconte, goleirão francês aí do Mônaco, 29 anos, 1,87 m, goleiro ofensivo. O Mônaco joga os campeonatos lá da França, né, mas se não me engano é um principado. Ele, tipo, tá lá, mas não faz parte da França, não é? Tem umas briguinhas lá. Coisa política lá não é bonita, não.
Simbora aqui pros prêmios, a gente tenta tirar o Maradona ou algum legend que a gente não tenha lá na caixa dos Legends Worldwide Clubs, fazer nossos packs aí 100% Legends. Jogador da Liga Francesa, 10, bola prata. Florentino Luiz, volante aí de overall 76, 21 anos, 1,84m, primeiro volante aí português do Mônaco. Geralmente o Mônaco tem muitos jogadores jovens bons, o Mônaco contrata muitos jogadores jovens. No PES eles geralmente evoluem pra caramba, vai ter o nível 47. Aí na vida real a gente sabe que de vez em quando o cara não desenvolve tanto, né? Mas o Mônaco direto, mano, acerta zagueiro jovem que já tá jogando tipo zagueiro veterano, ponta esquerda jovem, atacante jovem, o Mônaco direto revela umas feras dessas aí. E o Florentino Luiz tem tudo pra ser um excelente volante daqui a um tempo também. Já é excelente, né? Já é muito bom. Quando ele tiver mais velho, se ele desenvolver bastante potencial dele, a gente vai ouvir bastante falar dele. Camisa nova aí do Atlético de Bilbao, o bugadaço Iñaki Williams. Esse é bugado, mano. 26 anos, 1,36m, artilheiro. Vocês podem reparar, bola prata ou bola ouro muito rápido, que tem estilo de jogo artilheiro, geralmente é bugado. Acho que o Origi do Liverpool tem o estilo de jogo artilheiro, é rápido, bugado pra caramba. Aqui o Iñaki Williams também. 94 de velocidade, 88 de aceleração. Finalização 80, dá pra evoluir um pouquinho, né? Vai ter nível 31. Aqui o Joselu e Onita, pack interessante. Se der tempo, né? A gente tenta evoluir o Iñaki Williams aí, fazer uma live ou trazer um vídeo jogando com ele, que a gameplay dele é bem interessante. Aqui o empresário 100% Legend, vamos dar uma conferida aqui na caixa. Eu queria muito tirar o Maradona. O Romário já tem Iconic, Bergkamp também. Se viesse o Iniesta, eu não iria reclamar. Aqui o Rummenigge, Beckenbauer, Ronaldinho já tenho. Van Basten também, Batistuta também. Aqui o Totti, gostaria de tirar o Francesco Totti, gostaria de tirar o Pirlo. Gostaria de tirar o Xavi, o Scholes, seria interessante também. O Jason Park, se viesse, eu não iria reclamar. E aqui o Elber brasileiro, nada contra o Elber, mas eu acho que se viesse o Elber, eu ia zoar a Konami, porque praticamente ninguém utiliza o Elber, né? Só se for versão icônica no time do Bayern de Munique. Empresário 100% Legend, no último vídeo que a gente fez em busca dos Legends aí com GPs, a gente conseguiu pegar vários Legends com poucos packs. E hoje a gente vai pegar mais dois, né? Jogador destro, bola preta. Será que é o Kluivert? É ele mesmo, mano. Patrick Kluivert. Eu tenho ele, a Iconic Moment. Gameplay dele é muito boa. 25 anos, 1,88m, pivô. É um bom jogador. Porém, eu já tenho a Iconic, né? Tirar repetida aqui já tá. É nossa eterna saga aqui em busca do Maradona. E sempre vem um Legend repetido. Vamos torcer pra vir pelo menos um que eu não tenha. E se possível, né? Que seja aqui o Dieguito Maradona. Vamos fazer a mandinga aqui nele. Deixar as habilidades carregar 3 vezes. Voltar bem rápido. E simbora lá pro pack. Telinha dourada, né? A gente sabe que é garantia lá, a gente garantia lenda. Vamos lá, Konami, ajuda nós. Manda um canhotinho pequeno aí de overall alto. Opa! Jogador canhoto, bola preta. Quem vai ser esse, mano? É o Rivaldo? Show demais, mano. Eu já tenho o Rivaldo da Iconic Moment. E eu acho que eu já tenho o Rivaldo carta dourada também. Aí agora, se eu não tinha o Rivaldo carta dourada, né? Agora eu tenho. Mas eu acho que eu já tinha já. Dois bons jogadores. Mas igual eu falei pra vocês, esse empresário às vezes seria melhor. Igual eu já falei em outros vídeos, né? Às vezes seria melhor aquele olheiro. Porque a gente podia buscar nos leilões, fazer a combinação e pegar o Legend que a gente tá. Pegar o Legend que a gente quer, né? Porque infelizmente, mano, vários vídeos desses aqui. Eu, entre outros criadores, vários vídeos desse estilo de Pack Open 100% Legend, vários vídeos eu já vi e já fiz aqui. Na maioria das vezes, né, a gente tira um Legend que a gente já tem. E teve um vídeo que eu vi que alguém tirou, tipo assim, foi rodar 2 vezes e tirou o mesmo Legend as 2 vezes e era um Legend que já tinha. Isso aí dá uma desanimada. Galera, no mais é isso aí. Quem puder deixar aquele like, se inscrever no canal. Pessoal que tá me desejando boa viagem aí, muito obrigado mesmo. Abração para vocês, até a próxima. Falou!